Olá, meus conectados do Conexão com Márcio Brasil. Hoje nós vamos estar recebendo aqui o Gabriel Tavares. Vou focar em você agora, Gabriel. Vamos lá. Me diz uma coisa. Quando você se olha no espelho, o que que você enxerga? Márcio, eu vou ser muito franco com você. Luiz esperança, hum. é, uma energia boa, alegria. É isso que eu gosto de transmitir para as pessoas que estão em minha volta. É, desde de, do colégio, da época do colégio, tanto faculdade, porque eu me formei em jornalismo. Eu sou jornalista, é, mas não existe a profissão. Eu me lembro muito bem que na época da faculdade o pessoal me chamava de iluminado, iluminado para lá, iluminado para cá, porque o meu é, o meu objetivo, a minha missão é passar para as pessoas alegria, luz. É, incentivo, força, siga em frente, você Parabéns. vai conseguir, é, não desista, ah, mas eu não consigo, ah, aqui, busque meios para você poder conseguir. E o que é ter luz para você? Meu amigo, você ter luz é ter muita fé em Deus, é estar tá bem consigo mesmo, é ser honesto, é emanar é, para seu um amigo, para as pessoas que estão em sua volta, coisas boas. É, não olhar com. Claro que todo mundo tem que ter ambição. Eu tenho ambição, você tem ambição, todos têm ambição. Um pouco de ambição é válido, como a amiga minha é, Dona Maria diz. Mas, assim, essa ambição tem que ser uma ambição saudável. É uma, uma ambição de, de almejar algo de bom. Eu quero um carro, eu quero um apartamento, eu quero um emprego. E você traçar esse objetivo sem puxar o tapete de ninguém, sem prejudicar ninguém. Ainda olhando no espelho, mas agora falando do lado. Matéria, você concorda que a beleza pode ajudar os atores a alcançar o sucesso? Márcio, isso há 30 anos atrás, há 20 anos atrás, era válido. Hoje tem N situações. É... Eu fui fazer um teste lá no Rio de Janeiro para um filme, é... Ensaios, que é um filme que a gente gravou ano passado na favela no Morro dos Prazeres. E um alemão, um amigo meu, Florian Pfeiffer, ele disse para mim, Gabriel, a gente precisa de um sambista é, que pareça com, com os traços é, é, da Europa e eu, eu quero que você se teste comigo. Eu falei, Florian, não tenho um perfil, não tenho beleza europeia para poder fazer esse teste. Ele falou, Gabriel, isso não importa, o que importa é o talento que você tem. É, você é um cara carismático, simpático, e isso que importa para mim. E acabei fazendo o teste, passei no teste, filmei o, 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 o Longa e estreia 2014. É, ensaios. Ensaios à Portela. A gente gravou dentro da escola de samba, na Portela. E assim, foi uma surpresa para mim muito grande, porque eu tinha aquela coisa ainda limitada do tabu, da beleza, que só os bonitos, estereótipos fortes, mulheres bonitas, loiras, que poderiam estar. Nesse meio, e aí, o cara simpático que não tem essa beleza conseguiu entrar. Aí vem a questão das pessoas que não acreditam no seu sonho, no seu potencial, que tem que acreditar, que tem que ver isso que eu estou falando e seguir em frente. Pode ser bonito, gordo, magro, negro, branco, o que for. Você consegue, ok, pessoal. Vamos juntos, seguindo aí em movimento na Bos TV. Um beijo grande para todos, muito obrigado.